That's the color. Partiu? Partiu? Vamos? Partiu? Partiu, bora. Partiu? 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 Vê gnomos. Gnomos. Gnominhos? Meu, esse gnomo tá meio... É! Esse gnomo aí tem uma coisa diferente. Tá tocando, cara. Thank you.
jovem. Beleza? E aí, mano? Oh. Dá, velho. Vou lá que eu vou. Tô. Vai. Oi, jovem. Beleza? Depois a gente fala. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia.